Oi, tudo bem? Vamos pintar essa paisagem. Primeiro eu marco aqui a linha do horizonte, para cima do meio um pouco da tela. Faço um traço um pouco mais embaixo. E desenho também uma árvore. Agora eu faço uma mistura de cinza ônix com branco. E com esse pincel de cerda natural número 24, eu começo a pintar. Observe que a mistura que eu fiz é uma mistura clara. Agora eu venho com o branco. Ainda com o mesmo pincel, sem lavar, eu ponho um pouco mais da mistura que eu fiz e faço umas nuvens. Observe aí. É para ficar bem clara assim mesmo, tá certo? Ainda com o mesmo pincel sem lavar, eu ponho um pouco de cinza ônix aqui e com batidinhas eu faço alguns matos. E continuo pintando aqui embaixo com essa mistura que eu fiz. E já venho com o branco para fazer essa mistura. Aqui eu ponho um pouco de cinza ônix. Observe que são movimentos na horizontal. Agora eu venho com a mistura que eu fiz de branco com cinza e depois branco. Com esse pincel número 8 de cerda natural, eu faço o reflexo dos matos aqui em cima.
Eu falo o tamanho do pincel, mas se você for pintar um quadro maior, você também pode usar um pincel maior. Esse quadro é 30 por 25. Com esse pincel chanfrado de pelo, número 14, eu passo só mais um pouquinho aqui com o cinza Onyx. Ainda com o mesmo pincel, eu venho com um pouco de preto. E com o mesmo pincel, eu venho agora com a cor púrpura. Desenho também aqui o caule da árvore. Com esse pincel de Cerda Natural, número 24, e com a cor púrpura, eu começo a pintar aqui as flores da árvore. Com o mesmo pincel e a mesma cor, eu pinto o reflexo. Esse detalhe a gente pega pouca tinta no pincel. Agora eu faço uma mistura de púrpura e branco. E deixo um pouco mais claro essas flores.
O pincel é o de cerda natural número 8. Com o mesmo pincel sem lavar, eu ponho só um pouco de branco em alguns pontos. Com essa mistura de púrpura e branco que eu fiz e esse pincel de cerda natural, eu deixo aqui o final do reflexo um pouco mais claro. Lembrando que o pincel aqui é com pouquíssima tinta. Mais um retoque aqui com um pouco de preto e também púrpura. Agora eu desenho aqui uma canoa com duas pessoas. Esse é um pincel fino, redondo. Eu estou usando o pincel número 4. Deixo esse preto um pouco mais claro para fazer o reflexo na água. Com o pincel chanfrado de pelo número 14, eu ponho tinta branca só na parte de cima, tiro a parte de baixo e faço uns riscos bem finos aqui na água. Quanto mais fino, melhor, tá certo? Fraquinho mesmo. Uns riscos bem reto na horizontal.
aqui embaixo da árvore, eu faço com aquela mistura que eu fiz de cinza com branco. E assim eu termino a minha paisagem. Espero que tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva se você não é inscrito para acompanhar as dicas. Abraço e até mais.